tarde, uma excelente tarde para todos vocês que estão sintonizados aqui no Canal Rural. Chegou a hora de muito artesanato, muita alegria para vocês aí em casa. E no programa de hoje tem Vitória Quintal, que vai ensinar esse lindo bolero com um ponto que permite variações, e aí você vai criar cada efeito maravilhoso que daqui a pouco a Vitória Quintal vai avisar, vai ensinar aqui pra gente. Avise as suas amigas aí, ligue pra todo mundo, fala, ó, liga lá no Arte Brasil que a Vitória Quintal estará lá hoje. E hoje também quem vai estar com a gente é a Kátia Covas, que vai ensinar essa linda boneca aí que ela chamou de Teca, ó. Só que graça, daqui a pouquinho você aprende essa aula com a gente. Vamos receber então Vitória Quintal. Olá, tudo bem? Que prazer recebê-la aqui. Prazer sempre. É meu, né? E tão gostoso estar aqui, me faz tão bem, que eu trouxe inclusive para vocês hoje um lançamento, com primeiríssima mão. Ô, coisa né? boa! 2013 já tem que começar assim com força total. Sim. Você não acha, Rogério? Muitas novidades. Nossa! Então, a Coates Corrente está trazendo hoje para todas as nossas amigas lá de casa este maravilhoso fio, se chama Honey. Super diferente. Da marca Cisne. Com algumas coisas assim bem especiais. Primeiro, pega assim para você sentir o toque desse fio. Nossa! Não é? Segundo, que delícia, olha. Cores que não tem para ninguém. Olha super isso. Super diferente. Olha as cores. Olha a variedade de cores aí. Muito legal. Cria um efeito, hein? E o que é mais importante, aqui dentro deste novelo tem 710 metros de fio. Olha, não é legal rende isso? Rende bem, hein? Rende muito. E ele tem uma espessura bem fina, delicada. Fina, delicada. E o toque, né? Um toque muito suave. Olha aqui, ó. Então, se fosse você, assim que terminar o programa, eu iria até o bazar mais próximo da sua casa e veja lá se já chegou esse fio. Se não chegou ainda, peça para o lojista não ficar de fora. Para o lojista ter na sua coleção deste ano este fio Honey da marca Coates Corrente. Nossa! E o que é bacana, esse colete que a gente vai ensinar hoje foi feito com um novelo apenas. Um só? Só olha um como novelo. Rende. 710 metros, Rogério. Olha, fica um conforto, uma maciez. Eu quero até aproveitar, já passar os contatos da Coates Corrente, para você aí, você que é lojista, ainda não tem esse fio Honey aí no seu armarinho, tá perdendo tempo, hein? E que tempo tá perdendo, hein? Entre em contato, porque tem este e muitos outros lançamentos da Coates Correntes para todos vocês. Anote aí o telefone, entre em contato com a Coates Corrente, até mesmo para você saber onde encontrar na sua cidade, na sua região. Pode acessar também o site. Tá aí à sua disposição, é coatescrafts.com.br e também o telefone que é o 0800-702-1310. E assim, olha, este é só o começo. Eu prometo para você que durante este ano todo de 2013, muitas novidades chegarão. Oh, a gente adora. E olha, quem estiver de fora vai de verdade perder, porque esse ano vamos arrasar, vamos? Vamos arrasar então agora então, aqui lá. No tricô. Por onde a gente começa, Vitória? Primeiro eu queria assim, explicar um pouquinho sobre o ponto. Esse é um ponto fantasia. Aí você pergunta assim, o que é um ponto fantasia? É todo ponto que vai laçada, que fica assim aberto, um ponto aberto. Uhum. Só que para cada ponto fantasia, geralmente as pessoas dão um nome, né? Então tem gente que chama de ponto turco, tem gente que fala o ponto da Vitória Quintal, porque a gente usa muito esse ponto. Uhum. Mas é um ponto fantasia. Certo. Só que às vezes fica uma certa dúvida em algumas pessoas. Uhum. O que colocar de pontos na agulha? Números pares ou números ímpares? Certo. Eu não posso ver dessa maneira, eu tenho que olhar na receita, ok? Tá. Então eu trouxe aqui algumas variações, então eu vou mostrar aqui para as nossas amigas. Olha, aqui está escrito assim, um tricô, asterisco, uma laçada, dois pontos juntos em tricô e asterisco. Certo. O ponto sempre vai ser esse, mas esse asterisco é que vai fazer o ponto ficar diferente, ok? Uhum. Então o que é isso daqui? Eu venho aqui e vejo um tricô. Esse um tricô é só para começar, porque ele está fora do asterisco. Então, eu coloquei lá uma quantidade de pontos, que já eu vou falar o que é, e eu começo com um tricô. Tá. Aí eu vejo na minha agulha, ainda tem um monte de pontos lá. Então, eu olho aqui. Onde está o asterisco? Está aqui. Então, eu começo uma laçada,
e 2 pontos juntos em tricô. Uhum. Chegou no outro asterisco, aonde é que eu volto? Porque ainda tem muitos pontos na minha agulha. Eu não volto aqui no começo do trabalho. Eu volto aonde está o asterisco. Então, certo. Asterisco quer dizer repetição. Então, eu tenho aquela quantidade de pontos na agulha, o que está fora eu só vou começar, e o que está dentro é o que eu vou repetir várias vezes, porque é isso daqui que vai formar o meu ponto. Certo. Aí você me pergunta assim, Vitória, então qual é a quantidade de pontos que eu coloco? Ele precisa ser múltiplo de 2 mais um ponto. Por quê? Eu sempre conto primeiro o que está dentro do asterisco. Uhum. Laçada, ela não existe, então eu não conto. Certo. 2 pontos juntos, eu preciso de 2 pontos. Então eu vou colocar na minha agulha 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2, a quantidade necessária. Tá. Mais um ponto, porque eu vou precisar desse um ponto para fechar o meu trabalho, para formar o ponto bacana. Uhum. Então eu coloquei lá, vamos supor, 2 mais 2 mais 2, 22 pontos. Mais um, 23. Então, vai ser necessário colocar 23 pontos na minha agulha, ok? Certo. Aí, esse é um modelo. Então, venho aqui, ele vai ficar assim, olha. É isso aqui, ó. Um tricô, uma laçada, 2 juntos. Formou esse desenho. Quando eu quero o meu trabalho assim, reto, aqui embaixo, que é o caso do meu colete, eu faço o avesso e direito igual. Então, eu fiz lá do lado do direito um tricô, laçada, 2 juntos, laçada, 2 juntos. O avesso, a mesma coisa. Certo. Quando eu quero um cachecol feito desse ponto, mas eu quero que o meu trabalho fique inclinado, enviesado, esse aqui está começando a ficar enviesado, tá vendo? Uhum. Eu faço dessa maneira do lado do direito e o lado do avesso, eu volto em ponto tricô. Tá. Então, é essa a diferença. Quando eu quero meu trabalho reto, eu faço avesso e direito igual. Quando eu quero o meu trabalho enviesado, quando eu estiver do lado do avesso, que é quando o meu fio menor estiver do meu lado esquerdo, eu vou fazer o avesso em tricô, ok? Perfeito. Então, esse é um modelo, que é o modelo do nosso colete. Tá. Mas aí, as pessoas têm também assim, olha, um tricô, asterisco, laçada, 2 juntos, asterisco terminando com um tricô. Certo. Então, eu sei que um tricô é para começar e um tricô é para terminar. No meio, eu sempre vou usar isso daqui. Qual é a quantidade de pontos que eu coloco? Então, a gente conta sempre no meio. Uhum. Laçada não existe, então eu coloco sempre múltiplo de 2. 2 mais 2 mais 2 mais 2. Mais 2 pontos, que é um tricô para cada borda. Certo. Então, um tricô no começo, mais um no final, é mais 2 pontos. Então, se eu coloquei, por exemplo, 20 pontos... 20 mais 2, ok? Ok. E tem um terceiro modelo que a gente diz assim, ó, asterisco, um tricô, uma laçada, 2 juntos, fecha o asterisco. Tá. Então, esse eu sempre vou repetir, um tricô, laçada, 2 juntos, um tricô, laçada, 2 juntos. Para este, eu preciso colocar múltiplo de 3. Certo. Quando você fala múltiplo de 3, às vezes as pessoas falam assim, ah, já sei, número ímpar. Não, não é. Porque 17 é número ímpar e não é múltiplo de 3. Uhum. 15 é ímpar e é múltiplo de 3. Então, eu preciso colocar 3 mais 3 mais 3 mais 3 até dar a quantidade que eu desejo. Certo. Ok? E a mesma coisa, se eu quiser enviesado, eu volto o avesso em tricô. Uhum. Se eu quiser reto, é sempre igual avesso direito. Assim fica fácil a gente criar variações. Nossa. Efeitos bonitos, não, Vitória? Parece que o ponto é o mesmo, né? Mas não é, olha, para cada um forma um desenho. É olha verdade. Esse aqui, ó. Olha aí. É diferente, tá vendo? Fácil, fácil. Existe outras maneiras, viu, Rogério? E falando em outras maneiras, no vamos seu lá. Curso com a Vitrine do Artesanato, você vai ver várias maneiras de fazer tricô de uma maneira fácil, prática e criar peças maravilhosas. São 10 modelos irresistíveis para vocês aprenderem. Tem cachecol, tem golas, um mais lindo que o outro você vai aprender neste curso da Vitória Quintal. Dá uma olhada nas peças aí, com toda a didática que a Vitória consegue nos passar, a facilidade ter, de fazer né? tricô. Quem nunca fez tricô vai aprender e eu aposto com todos vocês, porque eu aprendi.
Tá vendo? Nós vamos mostrar aqui depois. Olha as peças, que peças maravilhosas. É. Junto com o curso de DVD, você também vai receber a apostila, que você, além das aulas do DVD, vai aprender outras mais 4 aulas. E além do curso completo, você recebe também materiais para fazer 2 cachecóis, 1 gola e 1 xale. Isso, oh. Isso. Vai um material mais restrito, né? Para algumas peças apenas. Mas bem legal. São 7 novelos aí da Cisne para todos vocês. E ainda vai com estojo personalizado da Vitória. Tá bom demais esse kit, hein? Nossa! Mas aproveite, pois estão me avisando que o estoque é limitado. Então, é uma edição especial para todos vocês que ligarem agora e comprarem. 0-11-3382-2000 ou compre pela vitrine do artesanato.com.br. Aproveite para comprar já! Intervalo e na volta, mais Vitória Quintal. E o Arte Brasil já está de volta aqui pelo Canal Rural, sempre de segunda a sexta, às 3 da tarde. E hoje, Vitória Quintal, desfilando as novidades da Corte Corrente. Claro, coisas bonitas para quem merece, né? E esse nosso público merece tudo isso. Nossa, né? Olha que lindo esse bolero aí, que tá com esse efeito maravilhoso, fantástico, né? Sabe que fio que a Vitória utilizou? É o Honey, é novidade da Corte Corrente para todos vocês. É um fio que tem uma maciez incrível, viu? Realmente um fio delicado, tanto pela sua espessura bem fina, quanto pelas cores suaves. É perfeito para você fazer peças trançadas, pontos trabalhados, pois a sua espessura não vai deixar aquele trabalho encorpado, né? Isso. Além de excelente também para você fazer crochê. Possui um ótimo rendimento e 11 lindas cores levemente matizadas. E a Cores Corrente sempre está trazendo novidades para você que adora trabalhos manuais. A nova coleção de fio Cisne, que nós estamos mostrando aí em primeira mão para todos vocês, viu? Essa nova coleção está maravilhosa. São 35 novos produtos desenvolvidos cuidadosamente e sempre acompanhando as tendências para que você não abra mão de excelentes produtos para os seus trabalhos. 35 produtos novos? Quanta novidade! É para trabalhar, né? Nós estamos vendo aí, Vitória, olha aí as imagens, né? De cada novelo, um mais lindo que o outro. Nossa Senhora, o pessoal vai para o armarinho, vai ficar doido. Vai ficar doido. Eu quero que fiquem, porque eu estou ficando, porque, nossa, é muito bom. E você vai vendo, você vai ficando meio maluco. E nós vamos mostrar todas as peças aqui. Aproveite, então, para entrar em contato com a Cores Corrente e conhecer todas essas novidades, hein? O telefone é o 0800-702-1310. 0800-702-1310. E tem também o site codescrafts.com.br. Vamos lá? Essa peça é uma peça única. Tá. Assim, você faz de uma vez só, depois só dobra e costura, tá pronta a peça. Ótimo. Então, essa peça eu trouxe aqui na cartolina porque fica mais fácil para as pessoas visualizarem. Tá. Eu utilizei um novelo só do fio chamado Honey, tá, e agulha para tricô da Coates Corrente, a número 9. Certo. Tanto faz agulha pequena como agulha maior. As duas dá certo, tá, ok? Só que para fazer esse trabalho, como este fio ele é muito delicadinho, ele é bem fininho, eu fiz com 2 fios. Tá. Só que se você, isso é uma dica muito importante, se você tirar um fio daqui de dentro e um daqui de fora, por ele ter essa delicadeza que ele é, não dá certo. Então, o que eu aconselho a fazer? Eu, por exemplo, eu tenho uma maquininha que enrola, mas para quem não tem, tenta enrolar um tanto, a metade mais ou menos, para as pessoas trabalharem com 2 novelinhos, certo, ok? Agora, para quem vai fazer para vender, o que as pessoas fazem? Elas compram 2 novelos, porque dá para fazer 2 peças. Ah, sim. Ok? Aí é assim, olha. Elas vão colocar 121 pontos com os 2 fios na nossa agulha número 9. Tá. Com este fio. E vai fazer aquele primeiro ponto que eu ensinei, que é um tricô, asterisco, laçada 2 juntos, asterisco. Avesso e direito igual, ok?
Ok? Ok. Aí, feito isso, elas vão trabalhando até chegar em 30 centímetros. Quando chegar aqui em 30 centímetros, elas vão dividir a peça. De que maneira? Vão ficar com 35 pontos aqui, fazendo aquele ponto lá. Uhum. Vão arrematar 5 pontos, vão ficar com 41 pontos para as costas, vão arrematar 5 pontos e vão ficar com 35 pontos para o outro lado. Certo. Agora nós vamos fazer a primeira parte das costas. Elas vão dar continuidade àquele ponto, trabalhando 18 centímetros e arrematando. Uhum. Então, da cava até em cima, 18 centímetros e arremata. Certo. A parte da frente, com aqueles 35 pontos, elas vão fazer também 18 centímetros. Tá. Só que quando estiver pronto esses 18 centímetros, elas vão arrematar 27 pontos e vão ficar com 8 pontos na agulha. Esses 8 pontos, elas vão subir 5 centímetros em ponto tricô, que é aquele detalhe ali. Esse okay? aqui? Isso. Então, eu trouxe uma peça aqui aberta. Olha, 121 pontos aqui embaixo. Olha, trabalha lindo. Aqui 30 centímetros. Aí faz a divisão, 35 pontos, arremata 5, 41 pontos, arremata 5 e 35 pontos. Tá. Com cada uma dessas partes, elas vão fazer 18 centímetros. As uhum. três partes são iguais. Só que as duas partes da frente, do lado de fora para dentro, elas vão arrematar 27 pontos, ficando com 8 pontos na agulha. Uhum. E elas vão trabalhar 5 centímetros de ponto tricô. Certo. Mais nada, arremata, tá pronto. Aqui a mesma coisa. Aí é só pegar aqui a peça, Rogério, dobrar assim. Elas vão costurar essa parte aqui desse lado. Pouca costura, hein? Pouquíssima, tem mais nada. Ô, oh, facilidade, essa tá peça dá pra fazer, hein? A peça. No meio dia. No dia dá pra fazer umas três, viu, Rogério? Porque três, agulha olha. 9, rende, ela é assim mesmo, aqui vai ficar maior, porque isso daqui vai ficar caído para frente, tá, ok? Ok. Aqui a mesma coisa do outro lado, venho aqui, pego esta parte, coloco aqui e vou costurar. Só que eu particularmente acho que quando você faz a peça somente assim, sem nenhum acabamento, fica um pouco simples. Certo. Então, o que eu aconselharia? Com uma agulha de crochê, a número 3, usando também os dois fios, eu passaria um biquinho de crochê em toda a volta. Um bico que a pessoa desejar, vai ok? Vai ficar bonito mesmo. Só isso. E ele é assim mesmo, essa parte fica mais compridinha, para que essa parte da frente desça. Uhum. Aí é só vestir no corpo, dobrar e prender aqui com o broche. Mais nada, tá pronta a peça. Ô, facilidade! Esses bicos que você comentou, fazer toda a volta, você pode fazer com o próprio fio running. É com né? fio running. Né? É só ficar... que eu usaria também dois fios. Ah, junto. Pra ficar a mesma textura do trabalho. Ah, tá. Então você pode fazer aquele três correntinhas, um ponto alto e prende com ponto baixo, que a gente sempre ensina aqui, né? Uhum. Mas aí o detalhe do bico é a vontade. Este nós passamos em volta do trabalho e também na cava. Porque eu acho, olha para você ver, se você quiser até pôr ali perto, fica um outro acabamento. Né? Vamos comparar aqui, ó. Tá ó, vendo? Esse já tá com acabamento dos bicos, esse não, ó. Eu acho que faz um arremate mais bonito. É um detalhe que faz toda a diferença. Toda a diferença. Né? E a diferença faz você trabalhar com os fios da Colts Corrente, que são fios maravilhosos, como esse, eu adorei esse fio running. E essa Nossa. Receita, ela vai estar disponível a partir de hoje no meu site, no site da Colts Corrente. Uhum. Então vamos supor, ah, Vitória, eu cheguei e já peguei o programa pela metade. Não se preocupe, acesse lá o site ou da Colts Corrente ou o meu e vai ter lá a receita com esse gráfico bonitinho. Sempre. O seu é vitoriaquintal.com.br. Vitoriaquintal.com.br. E o da Colts é coltscrafts.com.br. Tem também Isso. o telefone da Colts, você pode entrar em contato para saber dessas novidades. Isso. E ao longo dos próximos programas, nós vamos mostrar mais novidades da Colts Corrente, porque tem cada fio. Não é mais, é muito, muito mais. Muita novidade. Tem muita pra mesmo, para você viu? Que ainda não tem aí no seu bazar, na sua cidade... Vai até lá, fale lá com o dono da loja, fala, olha, não deixa de ter o fio Colts Corrente.
Porque este ano nós vamos ensinar muitas coisas lindas, não vamos? Com certeza. E já estamos preparando, e né? E logo em breve você vai trazer uma novidade também da Vitrine. Bem legal, né? Isso, tá bom? Antes, ó, vou mostrar para vocês o curso, esse curso da Vitrine do Artesanato com a Vitória Quintal e com a Cortes Corrente. Tá imperdível, viu, Brasil? Porque você vai receber esse DVD com 10 aulas de Vitória Quintal. Olha, tá sensacional para rimar mesmo, viu? São 10 aulas, passo a passo, com toda facilidade. Tem peças aí que você faz na manhã para usar à noite. Isso, né? Faz mesmo. Dia, pra, mesmo vai dia. No aniversário, vai dar de presente. Faz de manhã e à noite já dá de presente. Já tá pronta. Vai também essa edição especial, que é a apostila da Vitória Quintal, com as 10 aulas do curso em DVD, mais outras 4 para todos vocês. E vocês também vão receber, olha aqui, 7 novelos. São esses 7 novelos aqui da Cisne, para você realizar aí na sua casa. Dá para fazer 2 cachecóis, uma gola e um xale com esses 7 novelos. Ó, que beleza, hein? E além dos 7 novelos, vai o estojo personalizado de Vitória Quintal. Esse estojo que é o sonho de toda tricoteira, pois tem as agulhas, olha aqui, tudo, essa agulha para trançar, tem o alfinete de segurança, agulha de tapeçaria e tem também até agulha de crochê, viu? Aproveite, pois este kit é uma edição limitada, tem um estoque limitado. Então você pode aproveitar e ligar agora para já adquirir o seu, não perde tempo não. O telefone é o 11-3382-2000 e você também pode comprar pelo site, que é vitrinedoartesanato.com.br. Minha amiga Vitória Quintal, foi chegou um prazer recebê-la aqui. É tão gostoso ficar aqui que a gente nem vê a hora passar. Passa rápido, né? Mas eu sei que você volta logo mais. Volto. E eu só queria salientar assim... Esse programa, esse telefone 0800-702-1310 da Cortes Corrente está lá disponível. Ligue. A dúvida que você tiver ou querer saber onde tem o produto, né? É isso aí, tá bom? Sucesso. Vitória Quintal, beijo. Rápido beijo. Intervalo e voltamos já, hein? Já.